Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa, por isso os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos, o Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Tem no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mas alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor, até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu, ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim: prevaleci contra ele. E não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça. Alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida. Sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram
em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu, com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação.
porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho, guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue? Se eu descer a cova, louvar-te-á porventura o pó? Declara ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos, e colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados a mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam,
Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aguedai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos, o Senhor está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme, o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos. O Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Em no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor? Até quando esquecerás de mim para sempre?
Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim, prevaleci contra ele, e não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça, alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida, sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu, com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir,
meus opressores e inimigos, eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo, tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho, guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração, espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto, e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue? Se eu descer a cova, louvar-te-á porventura o pó? Declara a ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. E colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados a mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas.
não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda a minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos, o Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme, o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos, o Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu.
pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. E no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mas alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor, até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim: prevaleci contra ele. E não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça. Alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida. Sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina meus ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos. Esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória, e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu, com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos,
Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho. Guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei. Ao Senhor implorei.
que proveito obterás no meu sangue, se eu descer a cova, louvar-te-á porventura o pó? Declara ele a tua verdade, ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. E colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos. O Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda
dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos. O Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Tem no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor? Até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim: prevaleci contra ele. E não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça. Alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida. Sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos
e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo, pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me, buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face, não rejeites com ira o teu servo, tu és o meu auxílio, não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho, guia-me por vereda plana,
por causa dos meus perseguidores, não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam, eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração, espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue se eu descer a cova? Louvar-te-á porventura o pó? Declara ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos, e colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos, o Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos. O Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Em no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor, até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? A
atenta para mim. Responde-me, Senhor Deus meu, ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim, prevaleci contra ele, e não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça, alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida, sonda-me o coração e de noite me visitas, prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança.
Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo, pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo, tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue se eu descer a cova? Louvar-te-á porventura o pó? Declara a ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor, ele se inclinou para mim e me ouviu. Quando eu clamei por socorro, tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama, colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos, e colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados a mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida, preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam
envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim, tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos. O Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos. O Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo.
Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Tem no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mas alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor? Até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim: prevaleci contra ele. E não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça. Alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida. Sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu, com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos
quando clamarmos: O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei: que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho. Guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto, eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue se eu descer a cova? Louvar-te-á porventura o pó? Declara ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste
o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. E colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos. O Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto,
e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa, por isso os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos, o Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. E no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor? Até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu, para que o meu inimigo não diga contra mim: prevaleci contra ele. E não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça. Alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida. Sonda-me o coração e de noite me visitas. Prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina meus ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos,
esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança, e do seu santuário te envie o socorro, e desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu, com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo, pois no dia da minha luta, Ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me, buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face, não rejeites com ira o teu servo, tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho. Guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que
que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte. Porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue se eu descer a cova? Louvar-te-á porventura o pó? Declara ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. E colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania, os que se alegram no meu mal. Sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, bem feito. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim. Tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo.
Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos, o Senhor está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme, o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa, por isso os perversos não prevalecerão. Mas o Senhor conhece o caminho dos justos, o Senhor conhece aqueles que o servem. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim, não há Deus para salvar ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e logo pego no sono. Acordo, porque o Senhor tem me sustentado. Não tenho medo de milhares dos povos que tomam posição para me destruir de todos os lados. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos os meus inimigos, e os ímpios o Senhor quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a tua bênção. Responde-me, Senhor, quando clamo. Ó Deus da minha justiça, na angústia o Senhor tem me aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade, e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Irai-vos e não pequeis. Põe no travesseiro o coração e sossegai. Ofereceis ofertas de justiça e confiai no Senhor. Há muitos que dizem: quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta-te sobre nós a luz do teu rosto, mas alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura no cereal e no vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque o Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Até quando, Senhor? Até quando esquecerás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? Até quando estarei eu relutando dentro da minha alma, com tristeza no coração? Até quando se levantará contra mim o inimigo? Atenta para mim, responde-me, Senhor Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que eu não diga que o meu inimigo me venceu,
para que o meu inimigo não diga contra mim, prevaleci contra ele, e não se alegrem os meus adversários, vindo eu a cair. No tocante a mim, eu confio na tua graça, alegro-me o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto ele me tem feito muito bem. Ouve-me, Senhor, a causa justa, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que procede de lábios não fraudulentos. Baixe a sua presença até a minha vida, sonda-me o coração e de noite me visitas, prova-me no fogo da iniquidade e não encontrarás nenhum mal em mim. Quanto às ações dos homens, pelas palavras dos teus lábios, eu tenho me guardado dos caminhos dos violentos. Os meus passos se fizeram em teus caminhos e os meus pés não desviaram. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me responde. Inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, dos que buscam a sua presença, dos que se levantam para te buscar. Guarda-me como a menina dos teus olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos que querem me perseguir, me oprimir, dos meus inimigos que me assediam para me matar. Guarda-me de todos os males, pois tu és o meu Deus, tu és o meu Salvador. O Senhor te responda no dia da tribulação. O nome do Deus de Jacó te eleve em segurança e do seu santuário te envie o socorro. E desde Sião te sustenha. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. Celebraremos com júbilo a tua vitória e em nome do nosso Deus hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os seus votos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu com a vitoriosa força da sua destra. Uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor nosso Deus. Eles se encurvam e caem. Nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, e eles é quem tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não terá medo meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor
e meditar no seu templo, pois no dia da minha luta, ele me guardará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça, acima dos meus inimigos que me cercam para me destruir. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim, responde-me ao meu coração, socorre-me. Buscai a presença do Senhor, buscarei, pois, o Senhor na tua face. Não me escondas, Senhor, a tua face. Não rejeites com ira o teu servo. Tu és o meu auxílio. Não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, teu caminho. Guia-me por vereda plana, por causa dos meus perseguidores. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Eles são falsos contra mim, os que me espreitam com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração, espere pelo Senhor, espere pelo Senhor. Eu te exaltarei, ó Deus, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem contra mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro e o Senhor me curou. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma. O Senhor preservou a minha vida para que eu não descesse à sepultura da morte, porque não passa de um momento a sua ira, mas o seu favor dura a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem ao amanhecer. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. Tu, Senhor, por teu favor, fizeste permanecer forte a minha montanha. Apenas voltaste o rosto e eu logo fiquei abalado. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. Que proveito obterás no meu sangue? Se eu descer a cova, louvar-te-á porventura o pó? Declara a ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim. Se tu, Senhor, o meu auxílio, converteste o meu pranto em riso, tiraste meu pano de saco, e o Senhor me cingiu de alegria, para que o meu espírito te cante louvores e não te cales. Senhor Deus meu, graças te darei enquanto eu viver. Esperei com paciência no Senhor. Ele se inclinou para mim e me ouviu quando eu clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremendal de lama. Colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. E colocou nos meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados a mentira. São muitas, Senhor Deus meu, as maravilhas que tenho operado. Eu quisera anunciá-las e de falar, mas são muitas que eu perco as contas. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda-me para sempre na tua verdade. Guarda a minha vida. Preza-te, Senhor, em me livrar. Dá-te depressa em socorrer-me. Sejam envergonhados, cobertos de vexame, os que se levantam contra a minha vida. Tornem-se atrás, se cubram de ignomania os que se alegram no meu mal.
sofram perturbações por causa da sua ignomania, os que dizem bem feito, eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim, tu és o meu amparo e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e jamais será abalada. Deus a ajudará desde a antemanhã. Bramam nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco, despedaça a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações. Eu sou o Senhor dos exércitos, o Senhor está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dormita nem dorme, o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre.